Chamo Marco Sansone Viale Lima, tenho hoje em dia 47 anos, vou fazer 48, estou na instituição AC Camargo Cancer Center há 16 anos. É um enorme prazer trabalhar aqui e aqui eu me completo como médico, como pessoa, participando do desenvolvimento de novas ações, participando do cuidado dos nossos pacientes nas unidades de internação. Uma vez que eu tenho por responsabilidade coordenar e dirigir o serviço de médicos internistas para as urgências e emergências nos andares, nas dependências da Pires da Mota, Torre Tamandaré e Antônio Prudente. E assim como, desde 2012, completando 10 anos este ano, nós criamos do zero o serviço de medicina hospitalar, os hospitalistas, que são responsáveis pelo cuidado linear. Mais uma vez, o cuidado, sempre preocupado com isso. O cuidado linear dos pacientes de alta complexidade internado nas nossas unidades de internação. Otimizando o cuidado, auxiliando os cirurgiões, auxiliando os colegas oncologistas, otimizando a assistência, melhorando as condições de alta, desospitalização ideal. O motivo dessa entrevista, desse vídeo, foi por que decidi ser médico. E quando essa pergunta me foi feita, eu me lembrei das minhas primeiras idas ao pediatra. E eu lembro facilmente o nome dele. Dr. Mário Bueno, em Campinas, onde nasci. E era muito legal ir ao pediatra, apesar de estar doente. Eu era uma criança asmática que ia com uma certa frequência procurar os cuidados do Dr. Mário. E era uma equipe. Era o Dr. Mário, o sócio dele, Dr. Iulo, e o filho dele, Dr. Marcel. E eu tinha essa expectativa, obviamente, de sempre ser atendido pelo Dr. Mário. Eu não tinha noção, quando criança, de que cada dia era um, mas às vezes não era o Dr. Mário. Era o legal também, o Dr. Iulo. Era legal também o mais jovem, o Dr. Marcel. Mas era o mais legal de ser atendido, o Dr. Mário. E eu lembro, né, ele esquentando o estetoscópio, que nunca esquentava, e fazendo a ausculta pulmonar, e orientando minha mãe, meu pai, e nessas crises de asma. Talvez quando criança eu atrelava ir ao Dr. Mário, ser cuidado, ser bem recebido, era a experiência do pequeno paciente, e recuperar a respiração. Essa era, com 4, 5, 6 anos, as primeiras memórias. E o mais interessante foi que minha mãe me levou ao pediatra até os 19 anos de idade. Eu entrei na faculdade com 17, eu ia ao Dr. Mário ainda menos, com 18, 19 anos, e a. Já acadêmico de medicina. Então, essa foi a primeira memória, ou talvez uma pseudo-decisão por optar pela carreira médica. Eu não precisei escolher. Naturalmente, eu sempre quis ser ou atuar na medicina. Me encantava os assuntos, aquele ambiente de, vamos dizer, saber, cuidar, tratar. E durante a formação, então, já na faculdade de medicina, eu tive certeza de que eu tinha feito a escolha certa. E a arte de curar com as mãos sempre permeou a minha formação, e desde o começo, querendo, além de adquirir o saber, o conhecimento, desenvolver habilidades cirúrgicas. Tanto que eu tenho na minha formação grandes mestres da cirurgia digestiva brasileira, tive a sorte de tê-los por perto, Dr. Reis Neto, Dr. Flávio Quiles, em Campinas, e no chão de fábrica, que eu digo, no dia a dia mesmo da cirurgia, grandes mestres como Dr. Cassim, Dr. Salvador, Dr. Pedro Ishida, Dr. Silvio Cicchini, que estavam conosco no dia a dia lá em Campinas. Quando vim para São Paulo, depois do quarto ano de faculdade, com certa frequência, no Hospital Sírio-Libanês, fazendo cursos de formação, eu comecei a ter contato com uma medicina mais robusta, medicina mais de ponta de São Paulo. As coisas chegavam em 95, 96, 97, primeiro em São Paulo.
Após a residência, 2 anos de cirurgia geral, eu fui embora do país, fiquei 2 anos e meio na França. E lá eu tive um contato com uma outra medicina, uma medicina menos compartimentalizada. Os pacientes, eles flutuavam naquela cidade, naquele bairro, não? O modelo de cuidado, ele era mais centrado em médicos de família, médicos do bairro, e nós, cirurgiões ou médicos de alta complexidade, foi ali que o câncer entrou, vamos dizer, na minha pauta de cuidar. De volta ao Brasil, eu vim para São Paulo e voltei a ser residente. E foi quando eu vim pela primeira vez ao AC Camargo. Primeira vez que eu vim ao AC Camargo foi trazer o professor Eduardo Caroni, falecido professor Eduardo Caroni, que fazia transplante aqui no AC Camargo junto com o Dr. Chap-Chap e o Dr. Eduardo. Isso eu estou falando para vocês, 2003, foi meu primeiro contato. Mas a vida dá voltas e eu não perce... eu era residente novamente, fui trabalhar. Quando em 2007, o nosso superintendente da época me apresentou o Dr. Brentani e eu descobri um outro mestre, alguns outros mestres. Tive contato com o Dr. Carlos Lott, o superintendente. Nós criamos então o que nós chamamos de serviço de internistas, na época para passar cateter central, que foi ganhando novas atribuições, novas funções, para auxiliar os nossos cirurgiões, os nossos oncologistas a manterem os seus pacientes na noite, na madrugada, durante o dia, sob melhor cuidado. Conheci o professor Ademar Lopes, que eu já ouvia falar.